Acá nosotros estamos en Vigo ahora, una bella playa, con una bella paisaje muy rica y casi que soy yo estoy acá sozinho. Olha, eu nunca me canso de dizer isso, a qualidade e transparência das águas. Cachorro ali, ó, cachorrinho brincando. Mais uma imagem para o hall daquelas sensacionais.